Uma casa de madeira localizada na rua Diogo Rodrigues Marques, na região central de Paraguaçu Paulista, foi consumida pelo fogo por volta das 3 horas da tarde desta terça-feira, dia 21. O corpo de bombeiros foi acionado e, ao chegar ao local, se deparou com o fogo já destruindo boa parte da frente da moradia, localizada bem rente à calçada. Foi realizada a contenção das chamas e o resfriamento do local para evitar que o fogo se alastrasse. Segundo relatos de vizinhos, a casa não tinha moradores, mas vinha sendo utilizada por desconhecidos, possivelmente para uso de drogas. A suspeita é de que o fogo tenha sido colocado no local por alguma pessoa. Foi um fogo em residência, material altamente combustível, uma casa de madeira, local desabitado. O que foi passado pra gente é que um dos moradores aí, provavelmente, era um usuário de drogas. Então ele parece que atirou fogo no colchão que estava na calçada e, consequentemente, propagou para a residência. Então, essa casa, ela tem uma bala estrutural na parte dela, provavelmente ela vai ter que ser demolida. Isso daí é a expressão de postura da prefeitura, vai tomar as medidas cabíveis.